Slip Dog. Sabe quem é o Slip Dog? Cantor de rap. Aí sim. Sleep Dog, sabe quem é Sleep Dog? Finalmente lançaram o pacote do Snoop Dog no COD. Sim, Snoop Dog no COD de Segunda Guerra Mundial. E tá tudo bem. Lógico que tem que estar com baseado na mão, senão não ia ser Snoop. E tá muito do caraco. Essa skin ficou top, mano, na moral. Essa daqui é Sniper. Essa daqui é outra arma, a Cooper. E por último, a MP40. Ó, tem várias variantes. Não sei como que faz. Ah, tá. Pô, ele é literalmente um operador único com level. Ele vai até o level 20. Pô, aí sim, é interessante. Acho que a mais daorinha é roxa, né? De pimp, lógico. Ó, eu fiz uma classe com cada arma, tá? Não mudei nada, não. Vou jogar com elas padrãozão do jeito que veio no pacote. Flank embaixo. Já entrei numa sala gringa com os caras dando call daquele. Nossa, olha o level dos malucos aí. É, esse daqui é sniper. Não tem inspeção no jogo ainda. Eu desisto de inspeção, sinceramente. Meu Deus, mas que mira é essa, cara? Os malucos meteram uma 10x na arma. Não tem como jogar com isso. Ah, quando. Calma. Que? Que da hora, velho. O bagulho literalmente atira a erva. Nossa. A 10x desse código, ela tem um feeling legal, só que não tem como, né, jogar com isso. Não tem, né? Sei lá. Acho que eu vou tirar essa mira e meter uma mira de ferro, mano. Meu Deus do céu. Que isso, cara? Ô, maluco, level 1000. O outro level 900 e pouco. Beleza que essa temporada parece que é infinita, né? Até entendo, mas... Ó, esse daqui é SMG. Esse daqui é Assault. Cacete. O bagulho tá voando. Eu vou jogar com as três armas que vem no pacote. E as que estão com Assault e SMG, ou estão com a Sniper de secundária, assim. Nossa, mano. Ô, tá muito divertido jogar de mira de ferro, cara. Mano, tipo, os tiros pega tudo, sei lá. É, só não dá pra matar os dois de uma vez. Fazia bastante tempo que eu não usava mira de ferro assim. E eu consegui quebrar minha tecla, mano. Nossa. Meu Deus, onde que eu fui parar minha tecla? Eu fui limpar meu teclado e quebrei a tecla D. E agora. Beleza, agora não tá funcionando de vez. Ou tá. Sei lá, velho, tá estranho. Mano, às vezes eu me pergunto quantos anos o Snoop Dogg não tem, cara. Tipo, eu nasci, ele já tava famosão, tá ligado? E hoje em dia ele ainda faz live jogando as paradas. Como se fosse, sei lá. É muita brisa, velho. Mano, a mira de ferro desse jogo é muito gostosinho, cara. O Vanguard tem muita coisa ruim, só que a mira de ferro não é uma deu. E ainda tem três miras de ferro diferentes pra todas as armas. Essa é uma parada que eu queria que tivesse em todos os códigos, mano, que é muito bom. Levei o carro assim. Ah, nem fudeu. Caraca, mano, eu tô destruindo, na moral. Humildemente, estou destruindo. Nem fudeu.
essa partida foi insana, velho. 70 kills. Ultimate, 123 kills, meu Deus do céu. Esse mic aí, meu parceiro. Debaixo d'água. Tá, vou colocar um pouco, vai, a SMG. Nossa, mas esse daqui tá andando, tá correndo, mirando praticamente. Ó, tá rapidão, velho. A MP40, ela tem um feeling muito gostoso. Acho que, tipo, na minha opinião, a MP40 é a SMG mais gostosa de jogar, sabe? Não for a arma mais gostosa de jogar desse COD. Puxa, tá com bala de fogo, agora que eu vi. Nossa, mas é muito fácil jogar de SMG, seu... Nossa, não deu tempo. Nossa, eu tentei dar no scope, só que a bala não sai, velho. A bala não sai. Nossa, velho. Quadzinho bonito esse, hein? Do mapa, eu perdi Bissati porque caí pra fora do mapa. Deslizou sozinho pra fora do mapa. O jogo bom, é tipo Free Fire essa merda, velho. Aí você judiou da gente. Falar aí sim, mano. Não, aí é sim, mano. Aí, nossa, aí sim, mano. É a mesma merda, viado. É a mesma merda. Aí você tá falando que Free Fire é ruim, então? Aí não, mano. Não, pra caralho. Ah, Free Fire é uma bosta. Não, um lixo Free Fire é. Mas aqui não deixa de ser igual, tá ligado? Ih, mano. Tá, cara, em cima aí, ó. Olha as costas, olha as costas. Tem quatro negros aí. Que partida foi essa? Nossa, mano, Snoop Dogg, parça. É, chegou a atualização. Agora, como trai... pega? Como compra? Só Deus sabe. Tá no dinheiro, né, meu pai? Esses dois estão na brisa, hein? Valeu, valeu.